história com a fotografia começou muito cedo. Eu tinha 15 para 16 anos. Mas era muito no campo da curiosidade, assim. Não via como algo que seria minha profissão. Porque era muito tópico também, né? Tipo, você ser jovem, da periferia, na época também não tinha muito recurso. Eu ficava tipo assim, ah, fotografia é uma coisa muito distante de mim, né? Porque ah, equipamento é caro. Enfim, eu colocava mil barreiras. Eu não colocava, né? Elas existiam de verdade. Mas aí já limitava, tipo assim, até no sonhar. Nesse período, eu tava no ensino médio. E aí eu tinha dois amigos que também eram super animados, assim, entusiasmados com fotografia e com vídeo. Um mais pra vídeo e outro mais pra fotografia. E esse da fotografia, ele era muito assim de querer compartilhar as coisas, né? Ele era tão apaixonado por fotografia também que ele não se contentava em ele só aprender, sabe? Ele queria ter alguém pra conversar, pra falar das coisas de fotografia, né? E aí, nesses rolês, assim, ele foi me ensinando também. Ele tinha uma câmera semiprofissional. E aí, nessa dessa câmera semiprofissional, a gente ficava rodando aqui pelo centro da cidade. Depois das aulas, ia pro MAM, vinha pra cá, pro Pelourinho. Pra aprender, né? Pra ir fotografar tudo, né? Aquela fase que você quer fotografar tudo. Mas era sempre tudo muito despretensioso, sabe? De tipo assim, ah, é um hobby. Então eu vou. Esse rolê do Tumblr, aí tinha uns encontros do Tumblr em Salvador e eu ia pra fotografar, porque, tipo assim, era meu momento de. de colocar pra fora, assim e tal. Eu tinha os encontros de fotografia, eu adorava ir lá fotografar. Um ponto importante, na época eu andava de muleta e eu usava aqueles ferros, aqueles aparelhos fixadores. Então eu não me sentia confortável pra fotografar ninguém, sabe? Tipo assim, ah, eu ficava pensando, as pessoas vão me contratar e eu vou chegar lá de muleta e, sabe, tipo, eu ficava, ah, vai ser muito constrangedor. Não sei se as pessoas vão se sentir confortáveis e se eu vou me sentir confortável também. Chegou uma época que eu fotografava bastante, porque eu realmente me animei, só que aí ia começar a aparecer alguns trabalhos, mas eu recusava todos porque eu não me tinha preparado, porque geralmente eu fotografava meus amigos. Nessa época eu fotografei todos os meus amigos, não sabia um que escapou. Só que aí, quando era com pessoas de fora, eu ficava muito desconfortável, porque eu não. Assim. Não me sentia, sei lá. Não me sentia. Primeiro, não me sentia preparado como profissional, e também o fato de andar de muleta, eu sentia que as pessoas me olhavam meio. Sabe? Meio torto. Só que aí, meus amigos me incentivavam muito a trabalhar. Tipo, velho, as pessoas estão te chamando pra trabalhar. Tipo, não tem como você recusar, sabe? Por mais que você não queira trabalhar nessa área. É dinheiro, sabe? Tipo, e na época eu pobre sem. sem nenhuma renda, assim, sem nenhum dinheiro. Eu tava nesse processo de começar a fotografar e descobrir a fotografia, eu tava muito empolgado. E aí eu descobri a Kabum. Porque um amigo meu tava se inscrevendo e aí ele falou assim, por que você não se inscreve também? Aí eu fiquei tipo, tá, né, vamos. Mas tipo assim, eu não tinha noção do que era o curso. Eu achei que era uma coisa que eu ia chegar lá uma vez por semana, uma vez no mês, ganhar uma apostila e esse seria o curso. Eu achei que era uma coisa assim, bem rasa. Era um lugar que te abraçava muito, sabe? Que as pessoas estavam prontas para te ouvir e para lidar com diversas problemáticas que envolviam todo mundo que tava ali. Eles queriam saber sobre a gente, eles queriam saber o que é que a gente tinha para falar. Antes da gente fotografar, o que é que a gente queria dizer com isso, né? O que é que a gente queria falar com essas fotos, o que é que a gente... Assim, ter um caminho pra seguir, né? Porque... E aí eu também nunca tinha me questionado sobre isso. Eu adorava fotografar. Mas aí eu percebi que eu fotografava aleatoriamente, sabe? Tipo, eu não tava falando nada com as minhas fotos. Eles levam vários palestrantes pretos, vários fotógrafos pretos super bem sucedidos na área de trabalho. Várias pessoas, várias mulheres pretas, várias referências que acabam o divisor de águas. Como pessoa, como profissional, como tudo, porque eu tive a oportunidade lá de me enxergar com uma potência, de me conhecer, de saber o que eu queria falar antes de falar. Lá eu tive a oportunidade de me conhecer como um jovem preto, como gay. Como várias coisas que eu nunca tinha me questionado antes, sabe? Tipo, nunca tinha parado pra pensar e tomei isso pra mim, sabe? E, tipo assim, isso faz parte de mim agora, sabe? E na época eu tinha várias... Não que eu não me aceitasse como gay na época, mas
tinha várias questões, assim, normativas e de... várias coisas que vêm construídas com a gente, né? E que lá eu fui abrindo a cabeça pra todas essas coisas. E também foi uma época que empoderamento e conversa sobre... debate sobre raça, política e tal. Estavam super engajadas, pelo menos no meu ciclo social, assim. Na época também tinha muita vergonha de fazer as coisas. De chegar nos lugares de... nem só de muleta, sabe? Porque muleta, ok, as pessoas andam de muleta. Mas eu usava um aparelho fixador, que é aquele que atravessa o... que atravessa o osso. Ele atravessa a perna de um lado a outro. Aquele trambolho gigantesco atravessando a perna. E aquilo era muito incômodo para as pessoas lidarem com aquilo. Depois desse processo de me conhecer e saber o que eu queria falar, eu percebi que todas aquelas minhas referências do Tumblr, todas aquelas mulheres brancas e ruivas e tristes, não tinha nada a ver com quem eu era, com o que eu queria dizer. E que aquilo não me motivava a fotografar. E eu gosto de fotografar coisas que me motivam. Acabou que foi uma coisa que aconteceu naturalmente, sabe? Não foi um dia que eu parei e pensei, agora eu só vou fotografar pessoas pretas. Foi uma coisa que aconteceu naturalmente, era o que me olhar se sentia motivado, sabe? E ainda assim com pessoas ao meu redor, sabe? Não era aquela de, vou procurar uma pessoa preta para fotografar. Era tipo assim, você que tá aqui na aula comigo, se a gente fizer umas fotos aqui depois. Era nessa pegada, assim, que eu fui construindo essa identidade. Essa aqui foi pra Afrobafo. Eles fecharam e saíram comigo. Me senti super honrado, eles são maravilhosos. E essa foto foi parar na Rolling Stones, na edição física. É, gatas. E eu já tava muito feliz de ter feito essas fotos. Porque no dia não saiu nada como a gente planejava. A gente ia fazer as fotos em um lugar aberto, era outra coisa. Era outra proposta. Só que aí a gente teve vários imprevistos no dia, a gente teve que fazer no lugar onde a gente ia só se arrumar. Essa foto aqui eu fiz pra Gueto, é um evento que eu produzo desde 2017. A intenção é que seja um espaço acolhedor pra jovens pretos LGBTs de Salvador. Pra ouvir pagode, pra ouvir coisas que a gente gosta de ouvir também. Essa foto aqui foi na época da Kabum. Aqui é Marília, ela estudava comigo na mesma sala que eu. E aí a gente sempre saía pra fotografar aqui pelo Pelourinho. E aí essa foto a gente veio pra cá. Uma vez que eu tava muito, eu tinha visto alguma coisa assim com... Eu acho que foi aqui que eu comecei a me interessar por cores vibrantes, assim, por uma coisa mais colorida, que é bem presente na estética das minhas fotos. Eu tinha mais ou menos na minha cabeça o que eu queria fazer, mas ainda não sabia exatamente como. E aí eu vim exatamente pra cá, pra essa praça, pra parede azul que tem ali. A gente fez essa foto e mais algumas outras. E foi bem quando o curso estava acabando já. E essa foto foi exposta no MAB, quando a gente concluiu o curso. Nossos trabalhos finais foram expostos lá durante uns 2 meses. Como eu tinha aula no Pelourinho aqui, né, na Kabum todos os dias, eu sempre ficava nessa, tipo assim, meu Deus, eu preciso fazer alguma coisa com essas cores, sabe? Tipo, uma coisa que eu via todo dia, que eu ficava... Eu preciso pegar isso de alguma forma que não seja tão óbvia. Tudo bem que ali é só uma parede azul, mas tipo assim, óbvio no sentido de, Pelourinho, sabe? Tipo, não tá contextualizado ali que é o Pelourinho, mas é o Pelourinho. E eu gosto também disso, assim, de experimentar um pouco, de brincar um pouco com o que a cidade tem pra oferecer, que é muito, né? Visualmente, pelo menos pra mim, assim, pro meu olhar. Quando eu não tô trabalhando, eu tô lá participando de alguma outra forma. Eu tô produzindo, eu tô fotografando, eu tô vivendo também, né, como quem consome. Então, eu acho que isso também ajuda a criar um olhar diferente, né? Tipo, acho que dá mais pontos de vista para a mesma coisa. E eu acho que isso enriquece o olhar e dá um diferencial. Porque eu acredito que eu tenho um diferencial. Na época, eu acho que eu tinha um amigo que estava acompanhando meu trabalho de fotografia, que começou a produzir eventos para a comunidade. E aí ele me convidou. E aí eu fotografei uma, aí depois outros eventos viram as fotos. E aí nessa foi construir esse diálogo, né? Porque aí você tá lá fotografando um evento desse, aí tem a presença de uma drag, aí você já conversa com essa drag, aí ela tá em outro evento, aí ela te indica, e enfim, quando você vê, você já tá... Você tá dentro da cena, sabe? E era o meu objetivo. E é o que eu mais faço hoje em dia, sabe? Tipo, eu faço outros trabalhos também. Nem todos são pra comunidade LGBT, nem todos são pra pessoas pretas.
Mas a maioria é. E eu fico muito satisfeito com isso, sabe? Que lembram de mim quando pensam em fotógrafos pretos. Que lembrem de mim quando pensam em eventos LGBT, em coisas pro tipo, sabe? É muito bom se sentir incluso e sentir que eu faço parte disso, sabe? De alguma forma. E que, de alguma forma, eu tô registrando isso, sabe? E é o meu olhar que tá registrando isso. É o olhar de uma pessoa preta, é o olhar de uma pessoa que também é LGBT. É o olhar de pessoa PCD, é um olhar de, assim, fazendo 30 recortes, né? Mas, tipo assim, eu me sinto pertencente, sabe? É como se eu estivesse falando de uma coisa que eu sei o que eu tô falando e que as pessoas estão a fim de me ouvir. É o que me motiva hoje em dia, sabe? Eu tenho muitos interesses, mas fotografia significa muito pra mim, assim, apesar de várias ressalvas que envolvem mercado de trabalho, que envolvem pensar no futuro, sabe, como artista. Mas ainda assim é o que me motiva. Majoritariamente é o que me motiva, é a fotografia. E eu não me vejo sem fotografia. Até quando eu não levava a sério de como se fosse uma profissão, eu ainda não tinha... Eu não me enxergava fazendo outra coisa que não isso, sabe? É tipo, aquela coisa que você gosta de fazer, que você sente prazer em fazer. E a fotografia se resume meio a tudo que eu sou hoje, sabe? É isso.